adoro receber ordens de você. Versão brasileira Cine Castro, Rio de Janeiro e São Paulo. Sur un million. Assustei 10 urubus. Bem, enquanto esquenta o jantar, vá brincar um pouco com ele. Ele quer brincar de assustar, pai. Só quer brincar disso. Eu vou ser o professor. Eu faço o ensopado. Vamos logo, meu papai, e eu recebo ordens de você. Here's one tooth fly that'll make crows fly. I use it every day. When a crow flies down, he'll get this ground. It'll scare any crow away. Now you try this one. That's what I'll do. Cause I'd just love to take orders from you. Now, son, I'll be the major, and I'll give you the gong. That is, if you do any of them wrong. Let's go through them all, and I'll try to do them well. But remember, Pop, take it easy on the bell. Muito bem, muito bem. Agora já chega, meu filho. Eu preciso comer. Anda, mamãe, pode colocá-lo na cama. Pode colocá-lo na cama. Proteja o meu papai, esteja bom com a minha mãe e, por favor, sim, por favor, sem brincadeira, me faça um espantalho bem assustador igualzinho ao papai. E amém. Na manhã seguinte... Thank you.
papai. A sua mãe está procurando você por toda parte. É melhor irmos para casa, meu filho. Nesta noite... Não, senhor. Eu não estava comendo nem um pouquinho daquele corvo velho, sabe, mãe? Eu fiquei parado e logo depois chegou o corvo grande, grande, grande. Aí eu fiz a minha careta desse jeitinho assim, quer ver? Por enquanto é só, pessoal.